E não é novidade para ninguém que motoristas acabam visualizando diversos animais trafegando pelas rodovias aqui na nossa região. Pois é, animal de grande porte, como cavalo, boi, vaca, animal de pequeno porte, gato, cachorro, mas um animal em especial chamou a atenção da internet, um vídeo que está circulando pelas redes sociais e que chama a atenção também por ser um animal exótico. Dá uma olhadinha só neste vídeo. Um tamanduá bandeira, ele acabou sendo visualizado na rodovia PR 961 por um motorista que próximo à cidade de Porto Rico. Como você vai percebendo aí, ele está sem pressa, não se incomoda com o tráfego, ele Cruza a pista bem devagarinho. Esse registro foi feito por um morador ali da cidade de Porto Rico que contou que não é raro você ver animais silvestres passeando por ali, onças, né, tamanduás como esse aí, por se tratar de uma área de mata. Infelizmente, em alguns locais, esse animal ele já foi extinto e no Brasil é um dos animais na lista do risco de extinção. Além dele, existem outras espécies de tamanduá no país. Entretanto, essa aí que você vai vendo é a maior delas. Esses animais possuem uma função ecológica muito importante. Eles se alimentam de insetos, espalham na terra os resíduos e nutrientes e deixam a terra adubada. Agora o fato é que chamou a atenção porque, cá para nós, né? não é todos os dias que o um motorista flagra um animal desse lindo, né? o Tamanduá Bandeira, atravessando uma rodovia. Ele registrou, postou nas redes sociais e esse vídeo viralizou e claro, chegou aqui até a nossa equipe. E você, o que você faria se você topasse um animal desse na, na rodovia e passando em frente ao seu veículo?